Então, ele tá no mesmo lugar de antes. A gente foi fazer uma caminhada de meia hora. Ele não tá nem aí, não se assusta com a gente. Ó, ele tá tão focado na missão de comer uns insetos. Olha aí, eu pensei que fosse um martim pescador, mas tá mais comendo inseto aqui. Ó. Eita, que bichinho lindo.